E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Galera, hoje é o seguinte, a gente tá gravando esse vídeo aqui, eu tô na casa de um amigo meu aqui, tô na casa do Edson, e hoje nós vamos ali providenciar os adesivos do canal, galera. É isso mesmo, nós vamos providenciar os adesivos do canal e vamos colocar um adesivo aqui, ó, no Jetta, galera. Vamos deixar essa nave top. E olha, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal aí, deixa o seu like nesse vídeo para você não perder os próximos conteúdos do canal, galera. Se inscreve no canal, deixa seu comentário aí abaixo e ó, vamos lá comigo. Tei! Fala pessoal, olha, eu acabei de chegar aqui na gráfica agora e vocês vão lá comigo pra gente poder fazer o projeto desses adesivos. Vamos ver como que vai ficar e como que vai ser feito esses adesivos. Vou mostrar pra vocês todo o projeto aí, o cara fazendo a arte lá, a arte final, e realizando o recorte dos adesivos e como que é feito. E tudo isso vocês vão acompanhar nesse vídeo. Então vamos lá comigo que eu acabei de chegar aqui. E eu trouxe aqui, pessoal, a arte final pra ver como que vai ser feito os adesivos. Eu vou conversar com o cara aqui agora. Tô aqui, ó, na Real Cola. Já vou mostrar pra vocês aqui, ó. Real Cola, você tá querendo fazer um adesivo? Pode vir aqui, galera. E vamos lá dentro pra ver. Olha, pessoal, agora a gente já tá aqui. O rapaz tá dando uma olhada aqui na arte pra ver como que a arte vai ficar. Eu vou mostrar aqui pra vocês acompanharem. Eu trouxe uma arte já pronta, mas provavelmente aqui não vai servir. Vão ter que fazer outra arte. Eu vou mostrar aqui pra vocês agora. Pessoal, meu parceiro João aqui, ó, já iniciou a arte aqui, já finalizou e agora vai mandar ali para a máquina já começar a recortar os adesivos. E se você está querendo fazer um adesivo que mora aqui no entorno aqui de Goiás, vem aqui na Real Colo, que a galera aqui realmente, ó, é um trabalho muito satisfeito. Há um tempo eu já fiz adesivo com eles aqui, eu estou fazendo novamente. Então se você precisar fazer um adesivo, vem aqui na Real Colo, galera. A galera tá dando uma força para nós aqui, não é não, meu parceiro João? Ó, vem aqui na Real Cola, beleza, galera? Já vou mostrar pra vocês agorinha o processo ali da galera, como que faz o adesivo, a máquina recortando, vocês vão acompanhar aí. Pessoal, a máquina já produziu os adesivos grandes, agora tá fazendo os pequenos aqui. Eu vou mostrar para vocês o processo, como que é. A máquina já produziu os grandes, já recortou. É muito interessante, cara. O negócio é massa mesmo. Se você quer fazer seu adesivo, vem aqui na Real Cola, galera. Então, pessoal, olha, os adesivos ficaram prontos. Eu fiz o grande, que é para colocar no para-brisa, e alguns pequenos, galera. Eu fiz aqui na Real Cola. Você que quer fazer o seu adesivo, procura o pessoal aqui, porque realmente é um pessoal muito atencioso. Gostei bastante do trabalho dele. Já tinha feito alguns adesivos com eles há algum tempo atrás e eu voltei novamente para fazer esse adesivo. E o João, que é o rapaz lá, ele fechou comigo uma parceria aqui, galera. Então, ó, João, valeu, cara. Muito obrigado mesmo. Eu vou mostrar aqui para vocês, galera, como que ficou o resultado
final dos adesivos. E você que quer adquirir seu adesivo, você que quer colocar um adesivo aí no seu carro, você pode estar tentando entrar em contato comigo aí. Deixa seu comentário aí abaixo no vídeo, beleza? Eu vou mostrar aqui pra vocês como que ficou o adesivo. Galera, ficou chave, ficou top demais. Olha isso aí, galera, como que ficou o adesivo. A gente fez o grande, que é pra colocar no para-brisa, fez o pequeno também. E eu tô aqui, galera, nesse Jetta aqui do meu parceiro Edson, porque o Gol, galera, meio desalinhado, eu tenho que arrumar algumas coisas ainda no Gol, e eu tô aqui nessa nave aqui do meu parceiro, que tem que ajudar a gente bastante aqui no canal. Vamos adesivar esse carro pra realmente ele ficar a chave, galera. Agora o Jetta vai ficar a chave agora com o adesivo estilo K. Então acompanha aí no vídeo, galera. Tei!